Thiago, vovô aqui arrancando mandioca aqui, ó. Eita, Thiagão, tá pensando que é moleza, arrancando mandioca, hein? Ele e o vovô aqui arrancando mandioca, olha que situação, não basta um sol, olha. Arrancou a mandioca quebrou lá, ó, ele não procura. Não acha não, vô? Não acha? Por que que não acha? Vai a mandioca. Não tá. Vou arrancar aquele pé ali. Peraí, deixa eu tampar aqui. Pra tá outro lugar aí, ó. Ele que sabe, eu vou virar. Quebra esse pau aí pra tá outro lugar, tá? Esse aqui? É. E esse pé aí? Tem também mandioca aí. Isso não, isso não limpa, nem tem pra cascar. Vai, Thiago, pode de graça, vai. Dá pra plantar outro no lugar, né? Porque ano que vem tem que ter um pezinho aqui, né? A pessoa fica olhando. Ele sabe, né, que o dono da lancha é o Cabeça Branca. Faz bem, tá bom? Vai onde ele tá falando. Vai, Thiago. Isso com a mão, você tem força, caramba. Aí. Acabou de cair aí, aí agora. Fica operar, né, pai? Quebra os gás. Deixa aí, Thiago. Arranca primeiro, senão você esquece onde tava. Onde tá? Aí mesmo. Parece a mandioquinha. Daqui. Do lado de cá. Essa tá ruda de água aí. Do lado de cá, Thiago. Calma, eu tô cavucando aqui. Se eu cavucar lá, vai machucar a mandioca. Tá experiente o menino, você viu? Olha lá, ó. Com uma mandioca gigante. Essa pelou. Tem mais uma ali, ó. Cozinha, eu não sei, né? Porque... Acabou? Acabou, pode parar. Pode tomar aí. Machucou mais, Thiago? Não. Tem mais não. Tem que cavucar até lá na. Tem que ser se cair mais duro. Tem que eu acho um poço. Então, aqui. A festa, vamos embora. Não dá trabalho pra cascar até lá. Acabou? Você vai arrancar mais ou não? Tá bom, né? Não vai arrancar mais não. Tem mandioca. Você tá viu, mano, aí, rapaz? O dono da fazenda tá ali, ó. O filho do dono. Fala aí, Sérgio. Tá, vambora. Segue e vai.
rapaz, já.